Bem, de volta com o nosso curso, de volta com o tema petição inicial, noções de direito processual civil, atos de ofício em muitos concursos, né? Então vamos lá, ó. Vamos tratar agora de qual outro requisito da petição inicial. Estamos na parte 4. Se você ainda não assistiu as partes anteriores, faça o favor, né? Assista às aulas anteriores. E quando eu falo justamente, né, da petição inicial, dos requisitos da petição inicial, lembrem-se que o mais importante estava aqui, ó, nessa fórmula, nessa primeira parte, vamos dizer assim, de uma fórmula para se produzir uma petição inicial. Primeiro, a delimitação do juízo, a qualificação das partes, os fatos e os fundamentos jurídicos do pedido. O pedido em si, que nós vimos, né? Igual eu já comentei com vocês, ó, fatos, fundamentos jurídicos, né? E pedido são os pontos mais importantes. No âmbito da doutrina do direito processual civil, o núcleo central está aqui, que é o pedido em si, né? A provocação do Poder Judiciário. E o pedido também, o pedido imediato, a provocação, o pedido imediato, a concretização do direito, tá? Mas igual eu comentei antes, né? Essa parte aqui é muito importante. Eu, particularmente, enquanto professor, acho que você fazer a boa demonstração dos fundamentos jurídicos do pedido, a narração dos fatos clara, né? Com clareza, com lógica, de forma cronológica, junto com bons fundamentos jurídicos do pedido, é que gerarão um excelente pedido, né? Mas enfim, então o núcleo da petição inicial está ali. Falta valor da causa, provas com que o autor pretende, né, demonstrar a verdade dos fatos, e a audiência de conciliação e mediação, tá? Pode ser que a gente vá para provas e ACM hoje ainda, nessa presente aula, melhor dizendo, tá? Mas conforme for, eu vou falar só de valor da causa e deixar os outros requisitos para frente. Afinal de contas, faltou espaço no quadro, não sei se vocês já perceberam, acredito que sim, tá? Mas vamos lá, né? Falando aí justamente dos requisitos da petição inicial, nós temos no inciso 5º o valor da causa. E aí a gente tem que lembrar o seguinte, ó, o artigo 291 fala que a toda causa deve ser atribuído um valor, ainda que esse valor seja indeterminado. Então percebam que nós estamos falando de um requisito, né, importante, formal e importante. Tá? Só que analisando questões de prova, até mesmo no âmbito do antigo Código de Processo Civil, né? Mas sobretudo aí, tendo em vista já o novo CPC, o que as bancas examinadoras querem saber mesmo sobre a petição, sobre o valor da causa, além dele ser um requisito, né, além de o valor constituir um requisito da petição inicial, tá? É isso aqui, ó, quando, né, em determinadas ações, qual é o valor da causa? Então, o Código de Processo Civil, lá no artigo 292, ele já arrola para a gente algumas situações onde eu tenho ali uma pré-definição por parte do Código de qual seria o valor da causa, tá? Então, na minha opinião, essa é a questão de concurso, é a questão de prova. É claro que se você aí está se preparando para uma prova da sua faculdade, preste bastante atenção no que o seu professor colocou ali referente ao valor da causa, né? Na doutrina indicada por ele, ok? Mas em termos de exame da ordem, em termos de concursos públicos, em termos de conhecimento, né, do Código de Processo Civil como um todo, fiquem atentos ao esquema aqui. Então, por exemplo, ó, ação de cobrança, está tudo no 292, tá, do Código de Processo Civil. Ação de cobrança, o débito principal mais a correção monetária desse débito principal, mais os juros de mora, mais outras penalidades. Então, uma multa contratual, por exemplo, uma multa ali previsto no contrato, eu coloquei aqui, ó, exemplo multa. Então, eu tenho que somar ao principal a correção monetária, os juros de mora em razão da inadimplência, em razão ali do não pagamento, juros pelo não pagamento, né? Outras penalidades, como por exemplo, uma multa prevista contratualmente. E, obviamente, ó, até a propositura da ação. Eu vou somar esses valores até a propositura da ação e, naturalmente, este será o valor da causa, tá? Então, nas ações de cobrança, basta lembrar o principal mais a correção monetária, juros de mora e outras penalidades até a propositura da ação, tá? Ação relativa a atos jurídicos, né?
há uma condição, enfim, a modificação de um ato jurídico, enfim, eu posso ter aqui diversas situações aí, mais do que nunca o concurso para cobrar, gente, ele teria que ter ali no edital também a questão do direito civil, né? Toda a parte ali referente aos atos jurídicos no direito civil. Então, uma ação relativa a uma determinada condição, por exemplo, de um ato jurídico, né? Então, o valor do ato ou a parte controvertida, né, daquele ato jurídico. Difícil a cobrança em termos de detalhamento, tá? Quando cai em prova, você tem que simplesmente lembrar que é o valor do ato ou o valor correspondente à parte controvertida. Ação de alimentos. Cuidado aqui, ó. A soma, esse maisinho aqui é a soma, tá? Vou até colocar aqui, ó, para você não achar que é mais de 12 prestações, ó. É a soma de 12 prestações mensais pedidas pelo autor. Então, na ação de alimentos, a soma de 12 prestações mensais pedidas pelo autor vai ser justamente o valor da causa na ação de alimentos, né? Então, eu vou somar ali um ano. Eu tenho um ano, né, daqueles pagamentos que seriam feitos mensais, né, e estão sendo pedidos ali pelo autor, tá? Então, ó, a soma de 12 prestações mensais pedidas pelo autor. Ação de divisão / demarcação, reivindicação de uma determinada área, de um determinado bem. O valor de avaliação da área, o valor de avaliação do bem objeto do pedido, tá? Então, o valor de avaliação da área a ser demarcada, o valor de avaliação do bem que está sendo reivindicado vai ser justamente o valor da causa, tá? Então, essa questão é uma questão importante. Muito comum em provas, ó. Ação indenizatória. Falei justamente da ação indenizatória, inclusive indenização por dano moral, o valor pretendido pelo autor na ação indenizatória. Cuidado aqui, tá? Muito comum em provas e concursos. Ação com cumulação de pedidos. A gente vai ver mais à frente, estudar todos os pedidos, né? E a gente vai ver que pode ter um pedido cumulativo, tá? Então, na ação ali com pedidos cumulativos, com cumulação de pedidos, né? O que eu tenho que observar? A soma de todos eles. Ora, se eu posso cumular os pedidos, eu vou somar todos os pedidos e eu tenho o valor da causa. Ação com pedidos alternativos. Então, eu tenho pedidos alternativos, né? Então, o de maior valor. Então, eu tenho que ter como referência na ação com pedidos alternativos, o valor da causa sempre vai ser o pedido de maior valor. Eu não posso somar. Não é pedido cumulativo, é pedido alternativo, tá? Aí eu tenho como parâmetro o de maior valor. E a ação com cumulação, né, com pedido subsidiário, o valor do pedido principal. Ok? Então é sempre o valor do pedido principal, sem observar os valores dos pedidos subsidiários, tá? A gente vai estudar todas essas formas de pedidos aqui, ó. Cumulação de pedido, pedidos alternativos, pedidos subsidiários, tá? A gente vai ver todas essas situações. Então cuidado com isso aqui, ó. Soma de todos eles, cumulação de pedidos. Maior valor, pedidos alternativos. Valor do pedido principal, quando eu tiver uma ação com pedidos subsidiários, ok? Então, ó, atenção, cuidado com o 291, mas ele é mais teórico. A questão principal está no 292, tá? Falei do valor da causa. O valor da causa é um dos requisitos do Código de Processo Civil, tá? Mas atenção com esse arrolar, né, feito aí pelo artigo 292 para determinadas ações. Tradicionalmente, as cobranças estão aqui. Você tem que lembrar que na ação de cobrança é o débito principal, né? Mais a correção, juros, outras penalidades. Que na ação de alimentos é a soma das 12 prestações mensais pedidas ali pelo autor. Na divisão, demarcação, reivindicação, valor de avaliação. Ah, na de indenização, inclusive por dano moral, o valor pretendido e assim por diante. Então, é uma clássica questão de múltipla escolha envolvendo não só o requisito, o valor da causa enquanto requisito da petição inicial, mas esses dispositivos do 291 e do 292. Na apostila da editora Atualizar, gente, eu nem cheguei a colocar para determinados tribunais esses dois artigos, não, tá?
porque a probabilidade maior é perguntar tão somente do valor da causa como requisito da petição inicial, como um dos requisitos da petição inicial. Porém, por precaução, na esquematização aqui, eu resolvi colocar de uma forma mais completa, ok? Com isso, ó, a gente finaliza. Eu vou deixar, né, realmente provas e audiência de conciliação e mediação para o nosso próximo encontro, para eu preparar um esquema aqui, porque eu sei que muita gente está fazendo diversas anotações, né? Esquemas, fichas, isso tudo aí serve para uma revisão bem próximo à prova de vocês, bem próximo ao respectivo concurso. Então, próximo encontro, eu falo aí, ó, de valor da causa, desculpe, de provas com que o autor pretende demonstrar a verdade dos fatos alegados e a opção do autor pela realização ou não da audiência de conciliação ou de mediação, ok? Obrigado, até o nosso próximo encontro, então, dando continuidade aqui ao nosso curso de Noções de Direito Processual Civil / Atos de Ofício. Essa parte é comum para todos os concursos que cobram, na verdade, aí, petição inicial no edital, tá? Obrigado, até o nosso próximo encontro, então, dando continuidade à matéria.